Bom dia, meus amores, tudo bem? Eu já estou aqui debaixo de chuva, esperando o ônibus para ir trabalhar. E hoje eu vou gravar toda a minha rotina para vocês, espero muito que vocês gostem. Agora, tica, doidãozão, barrigudão. Ai, neném, Então, amores, agora eu vou fazer uma tapioca. Vou usar dessa marca aqui da Amáfio. Ela tem fécula de mandioca hidratada. E é isso, conforme for eu gravo mais pra vocês.